Eu estou gravando esse vídeo porque eu não posso ignorar a realidade, não posso desprezar os fatos. A Solana é sim a moeda que pode um dia vir a substituir o Ethereum, se é que em algum grau ele será substituído e quem souber trabalhar nessa posição com Solana vai ganhar muito dinheiro, vai fazer muito dinheiro nesse mercado. E eu vou te explicar exatamente o motivo e quais seriam as melhores alternativas então para a gente poder. Fazer dinheiro dessa forma já se inscreve nesse canal, ativa o sino das notificações e deixa um like nesse vídeo, isso ajuda bastante, não te custa absolutamente nada. E você quer aprender a fazer dinheiro nesse mercado das criptomoedas? Acesse o primeiro link que tá aqui na descrição, que é o meu treinamento completo. Eu te ensino fundamentos, renda passiva, que tem muita gente interessada. Ensino trade. Então você não tem mais desculpa, cara de verdade, você não tem mais desculpa para não fazer dinheiro com esse mercado, porque olha só. Só o preço que tá esse treinamento? Você que já viu outros treinamentos por aí, o preço que tá você vai ver que isso daqui é algo extremamente acessível. É justamente para ninguém ter desculpa. Falar assim: ah, não, mas, mas eu não consigo. Consegue esse valor aqui? Você consegue? Eu não tenho dúvida. Só se você falar assim: eu não quero. Aí já é uma outra história. Mas vamos lá então, comentar a respeito desse assunto. Olha só, é, vocês sabem que. Dentre as moedas que o mercado chama de Ethereum Killer, a Solana ela é uma que tem se destacado bastante, embora eu não goste das decisões que eles tomaram em alguns aspectos. Tanto é que, é, inclusive, se você chega e fala assim: a ah, Solana é Ethereum Killer, vai vem os desenvolvedores, vem o pessoal da comunidade e fala assim: Não, Solana não é Ethereum Killer, porque ela faz mais do que isso. O pessoal do Avalanche também, é, todo mundo no mercado considera a Avalanche como Ethereum Killer, só que se você vai falar com a própria comunidade com a galera que cuida eles vão falar, não, nós não somos Ethereum Killer, mas de fato quando a gente considera uma Ethereum Killer é justamente o seguinte, Bitcoin ele é, se posicionou até o momento como a maior reserva de valor dentro do nicho das criptomoedas, é a, a mais descentralizada é a maior referência para o mercado, daí Bitcoin até o momento é dinheiro e reserva de valor. É só para isso. Tem aí a macaqueada que o pessoal dá, né? De ah, vamos fazer NFT com Bitcoin. Ah, vamos fazer isso com Bitcoin. Mas Bitcoin não é para nada disso. Bitcoin é só para ser reserva de valor e seu dinheiro. Na verdade é só para ser dinheiro, mas ele se adequou melhor a ser uma reserva de valor. E o Ethereum trouxe a inovação dos contratos inteligentes e todos os derivados e alternativas que você conheceu no mercado das criptomoedas, né? Então, o Ethereum ele abriu totalmente um conjunto de soluções para problemas que até então nem existiam. Então, é realmente algo fantástico. Só que o Ethereum tem vários problemas em sua rede, como por exemplo, as taxas muito altas, e se você pega a Solana e a Avalanche a Vax como exemplos, basicamente elas derrotam o Ethereum numa classificação gigantesca, né? Em quase tudo que você for colocar Avalanche e Solana contra o Ethereum, elas vão derrotar o Ethereum, assim, de forma esmagadora. Só não vão derrotar em relação à adoção. Ethereum tem uma adoção infinitamente maior. E das duas, né? que que são consideradas, embora a poligomática até certo ponto esteja aí no páreo também, é, a moeda que eu é, vejo que tem me o melhor fundamento é a Avalanche Avax. Isso eu não, não vou negar, né? Como eu disse, não estou negando a realidade, não estou negando os fatos. <coughs> Tanto é que, embora o, o, a Solana tenha lá o Proof of History, né? Proof... É, prova de história, né? Que é como se fosse, entre aspas, aí a forma de mineração e tudo é bem interessante, o protocolo e tal. Aí, eu acredito que o Avalanche Vax é algo mais seguro ainda e mais próximo da descentralização do que a própria Solana. Sem contar que a Solana, é, nos últimos meses, teve teve vários e vários e vários e vários e vários problemas em sua rede é até ataque de DDoS é uma porrada de coisa que fez a rede a rede ser resetada várias vezes fez a rede ficar lenta em determinados momentos né e isso é, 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 é o principal é o básico né uma moeda ela tem que funcionar né ela pode não ter certas funcionalidades desde que ela pode não ter mil funcionalidades, mas o que ela se propõe a fazer, ela tem que fazer Isso é o básico E a Solana acabou pecando no básico em algumas vezes Então, ela sofreu todos esses ataques aí tal, e tal Deu para o pessoal fala, ah, mas agora já tá um bom tempo aí sem sofrer ataque É, com o mercado embaixo, o negócio valorizando 80%, né? A probabilidade de ataque é bem menor Mas, o que acontece é que a Solana é, tá com uma adesão maior Tá, tá com uma adoção muito maior E é isso que eu não vou negar aqui né? Embora eu prefira a Polygon Embora eu, eu prefira os fundamentos também da Avalanche Vax E de várias outras moedas A Solana, ela tem se destacado muito, cara A Solana, ela tem alcançado aí patamares de adoção é, Nunca antes imaginados né? Inclusive, saiu até uma matéria Que é o que me motivou a gravar esse material aqui Ela veio, na verdade, reforçar o que eu já tava falando há um certo tempo, ó. É, os produtos de investimento Solana registraram fluxo de entrada no valor de 26 milhões desde o início de 2023, superando todas as outras altcoins, incluindo Ether, é, incluindo o próprio Ethereum. Você tá vendo? Então, o crescimento dela, tudo bem que ela, né, proporcionalmente, ela, ela tem um pouco espaço no mercado, um pouco, é, é, uma fatia pequena, mas ela conseguiu ter um crescimento que foi maior do que o próprio Ethereum. E no relatório semanal de fluxos de fundos de ativos digitais divulgado, isso no dia 4 ainda, o chefe de pesquisa da CoinShares, James Butterfield, observou que os volumes de negociação de produtos de investimento em criptomoedas na, na semana iniciada em primeiro de setembro ficaram 90% acima da média acumulada no ano, com saídas é, caindo para 11,2 milhões de dólares. Isso marca uma série de sete semanas de sentimento negativo, que viu 342 milhões de dólares deixaram os produtos de investimento em criptomoedas ao longo desse, desse tempo. Mas, ao acumulado ano, os produtos de investimento em criptomoedas permanecem com entradas líquidas positivas, de 165 milhões de dólares. No entanto, as saídas não afetaram os produtos de investimento lá da Solana. Olha só que registraram entradas semanais de 700 mil dólares a nona semana consecutiva com um fluxo positivo desse período as entradas somaram 14,1 milhões nesse período e já são 26 milhões no acumulado é, do ano na né? ideia que tem as perspectivas né o Bitcoin é, em uma crescente e a Solana também em uma crescente né então ela tem é, se destacado bastante no mercado como um todo e daí entra aquela máxima que eu sempre digo aqui você tem você você quer um cantor você não precisa cantar bem para fazer sucesso você não precisa ter uma técnica vocal extremamente apurada você não precisa ser o ápice do melhor você só precisa que as pessoas gostem de você você só precisa que as pessoas ouçam suas músicas, comprem os produtos que você divulga e é o caso da Solana. Tem muitos outros protocolos melhores, só que por algum motivo o comercial dela e o marketing em torno e vários outros fatores que muitas vezes podem estar além daqueles palpáveis cientificamente fez com que a adoção fosse muito forte em vários aspectos e por conta disso ela está crescendo. Então eu vejo que é interessante você pensar nessa informação que eu trouxe aqui na hora de tomar a sua decisão, né? Então vai lá, analisa, faça suas próprias, é, seus próprios estudos e coloca aí essa informação que, por exemplo, aqui o pessoal do CoinTeleref contou pra gente uh, e que o CoinShares também colocou, tá certo? Então, muito obrigado, pessoal, e até mais.